Vamos ao melhor em campo, autotruque do Panzi. É o melhor da Copa do Brasil. Hulk, isso vai ter que ser lembrado pra sempre na história do Galo. Alô, Cláudio Rezende. É o Hulk e eu vou junto com o João Vitor Xavier. Pelo trabalho todo, presidente Sérgio Coelho. Sérgio Coelho lembrado também, e o Hulk espetacularmente em campo. Alô, João Vitor Xavier. Eu vou votar no Sérgio Coelho, um símbolo dessa reconstrução do Atlético, de tanta gente boa que tá trabalhando, de tanta gente boa que tá fazendo tanta coisa bacana pelo Galo. A bola não entra por acaso, tem muita gente boa trabalhando pro Galo dar certo. Os monstros já foram muito elogiados e homenageados durante todos os jogos. Hoje meu voto vai aí junto com o Claudião pro Sérgio Coelho. Perfeito, João. Alô, Caixa! Eu vou um em campo e um fora de campo. Fora de campo, Sérgio Coelho, que eu elogiei aí já há alguns jogos atrás, vem elogiando sempre, porque realmente segurou um timaço aí, teve à frente, é o cara. O presidente é o que comanda, é o que é o responsável se der certo ou se der errado. E em campo, o Hulk também, dispensa comentários. Mais um gol, a lá Reinaldo hoje. Alô, Rei!